Trata-se de um processo jurídico-político. Tem feição política, tem julgamento político, tem decisão política. Sim, o devido processo legal foi observado. Golpe? Não. Isso se chama democracia. Os fatos existiram, os decretos e as pedaladas. A autoria se faz presente da senhora presidente da República por ação e por omissão dolosa. Voto pelo conjunto da obra. Voto sim, porque esse é um julgamento político e eu tenho o direito de fazê-lo. É por tudo isso que eu entendo que a presidente da República tem que ir a julgamento.